Ah, siya, uli mo ito. Oh, Antonador, Antonador. Hey. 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 Aí, um saludo ao conselheiro. Que são conselheiros aqui, sim, não? Ele vai no mal, ele tem mal no zulu, mas não é. Agora ele ouve em mal. Ele é idiota que cabe, não ce ne va a dele aqui. Però mi fa disfazio. È sull'isola. Ehi, sei testa nei parquet?